Receita de hoje, geleia de morango com gengibre. Meio quilo de morango cortado ao meio, 150 gramas de açúcar, 100 ml de suco de laranja, um pedacinho de gengibre e um pouquinho de pimenta do reino. Misturar tudo e deixar ferver por uns 20 minutos. A receita tradicional tem mais açúcar e não tem o suco de laranja. Para diminuir um pouco o açúcar, eu ponho o suco de laranja e um pouquinho de pimenta do reino, que deixa o doce mais doce. Eu vou tirando a espuma para ele ficar uma geleia bem lindona e clarinha. E acredita que já tá pronta? Geleia de morango com gengibre, diretamente do Claro em Casa, para sua casa. Bom apetite!